Hoje de manhã, a Receita Estadual e a Polícia Civil fizeram uma operação para combater a sonegação de impostos em empresa de cosméticos. 8 mandados de busca e apreensão foram cumpridos em BH e Contagem. O valor total da fraude pode ultrapassar 20 milhões de reais. Vamos ver. Nessa distribuidora de cosméticos e produtos para a higiene, os auditores vistoriaram computadores e documentos. Uma van carregada de produtos que seriam entregues na empresa também foi vistoriada. Os auditores conferiram as notas e as caixas. A suspeita é que a empresa faça parte de um esquema de sonegação de impostos. Recebem mercadorias subfaturadas, ou seja, com valor de tributo a pagar menor do que aquele que deveria, e mercadorias sem documentação fiscal e que também vendem essa mercadoria para as redes varejistas, eximindo toda essa cadeia de circulação ou todas as etapas de circulação do pagamento do imposto. Outras 7 empresas da região metropolitana e que atuam no mesmo ramo também estão sendo investigadas nessa segunda etapa da Operação Corretivo. O objetivo agora é identificar fornecedores e compradores que também se beneficiam do esquema. Esses aqui são os operadores, são os arquitetos. Mas a partir do momento que identificarmos esses beneficiários, que tivermos provas, né, que existe uma participação deles nesse processo de sonegação que é feito na etapa anterior, aí sim nós vamos atuar sobre eles. A Receita Estadual identificou que o esquema funcionava nas 8 empresas há pelo menos 2 anos. O valor total não repassado ao Estado pode chegar a 20 milhões de reais. Em uma das empresas, por exemplo, em 3 meses, o valor sonegado ultrapassou os 200 mil reais. O patrimônio dos donos das empresas também vai ser analisado nas próximas etapas da investigação. Os responsáveis pela distribuidora estavam no local e acompanharam o trabalho dos auditores e da Polícia Civil. Eles não quiseram dar entrevista. O tributo é para ser revertido para a sociedade. Quando acontece esse tipo de comportamento, ao invés da gente ter esse retorno social, o que nós temos é o enriquecimento de alguns na sociedade.